your trail and the love's in your mind and the love's in your head. Let me escape from here, some love, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Está num cenário diferente, a gente veio aqui no Parque do Choupal, aqui em Torres Vedras, que é a nossa cidade, há 3 meses aqui em Portugal, para iniciar uma série bem legal, contando para vocês um pouco mais da história do casal Buscapé. Muitos motivos levam as pessoas a escolher Portugal, e hoje vocês vão descobrir o porquê Portugal do casal Buscapé. Depois da vinheta a gente conversa mais sobre isso. Vambora! Família Buscapé, tudo bom com vocês? Casal Buscapé aqui na área para mais um vídeo e, por que não, uma nova série para vocês, tá? Eu sei que vocês adoram compartilhar um pouquinho da nossa história e então hoje a gente começa uma etapa, né, amor, de compartilhar com vocês o início de tudo, onde tudo começou, e vamos desmistificar algumas coisas para vocês. Mas antes eu tenho que te pedir, porque eu sou pidona, vocês sabem disso. Aqueles 4 passinhos que o YouTube está obrigando a gente a cumprir, que é o curtir, o comentar, o compartilhar e o se inscrever. Porque eu tô de olho em você que vem aqui assistir os nossos vídeos e não é inscrito no canal. Então, já faz aí esses 4 passos, deixa pra gente aqui o seu comentário, pra gente saber o que vocês querem saber nessa série da gente. Além do que a gente já tá pensando em gravar pra vocês, comenta aqui o que você quer saber sobre o casal Buscapé. Comenta aqui que a gente vai ter o maior prazer em gravar pra vocês, tá bom? Bom, mas sem demora, sem mais delongas, a gente quer conversar um pouquinho com vocês. Hoje vai ser o vídeo de onde tudo começou, né, Thiaguinho? Por que Portugal? Quais foram as nossas primeiras decisões até o momento em que a gente embarcou no avião? Então, já se inscreve no canal e curte aqui, porque esse vídeo vai ser sensacional. Bom, primeiro de tudo, eu tenho que desmistificar pra vocês e te dar um choque aí, tá? De 2 coisas. Primeira delas, Portugal não era a nossa decisão inicial. Nunca foi. A gente sabe que muita gente pensa assim também. E logo quando pensa em viajar e sair do Brasil, talvez não pense em Portugal. Também foi o nosso caso, então a gente se parece muito com essas pessoas. Portugal não era a nossa ideia. A gente tem um vídeo muito legal aqui no canal, que foi o vídeo que fez parte do nosso Veda de agosto. Corre lá pra assistir, se Thiagueiras puder, vai deixar linkado aqui, né, meu amor? Que é um vídeo onde a gente conta sobre a nossa linhagem, sobre a descendência. É um vídeo super interessante, eu recomendo muito que vocês assistam ele, se calhar antes mesmo de ver esse vídeo, porque... Ou você que já tá aqui, continua assistindo ele, depois assiste o outro, porque vai completar aqui bastante informação que a gente não vai dizer aqui hoje. E porque ele fala também qual tipo de visto que a gente usou pra poder vir pra Portugal. Então vai tirar bastante dúvida de vocês. Desculpa, meu tio, conta uma história bem legal. E segundo da história que vai um pouco coisar aí a sua cabeça é: Estados Unidos nunca foi a nossa opção. Explodiu a cabeça de muita gente aí. Falhou até a palavra. Pra falar a verdade, Estados Unidos, América do Norte, nunca foi uma ideia nossa, até porque... A gente sabe que muita gente sonha americano, aquela coisa dos Estados Unidos, mas a gente nunca teve nunca brilhou muito o nosso olho para se mudar para os Estados Unidos. A gente sempre pensou em alguma coisa um pouco diferente, na verdade, né? Na verdade, assim, a gente tem o sonho de conhecer os Estados Unidos como todo brasileiro tem, visitar Times Square, ver lá a estátua da Liberdade, mas morar lá nunca foi o nosso sonho. Então, já tira isso da sua cabeça, casal Buscapé não veio pra Portugal pra depois ir pros Estados Unidos, tá bom? Bom, lembrando que a gente nunca sabe o dia de amanhã, tá? Quem sabe, mas eu não tenho vontade, gente, sinceramente. Eu não gosto de frio. Só pra Orlando, porque Orlando é bem quente. Bom, dito isso então, mas nós tivemos um começo, obviamente, onde toda a história começou. Como vocês sabem, nós tínhamos 3 anos de casados no Brasil, nós casamos em 2014.
E em 2016 foi onde tudo começou. É, onde as farpinhas de ideias começaram a surgir, principalmente na cabeça do Thiago. Mas como Deus é perfeito, nós conhecemos duas pessoas que foram aonde... Foram muito importantes, foram cruciais para a nossa decisão. Onde abriram muito mais, né, amor, o desejo da gente se mudar. Como vocês sabem, eu trabalhava em farmácia no Brasil, o Thiago era designer, era 18 anos. E eu sempre trabalhei em farmácia, então eu sempre conheci pessoas. E eu trabalhava numa farmácia e de frente para essa farmácia onde eu trabalhava tinha uma outra farmácia. Vocês sabem que no Brasil, cada casa praticamente é uma farmácia, cada esquina tem uma farmácia. E eu fiquei muito amiga da dona dessa farmácia da frente, que a gente às vezes trocava medicamentos, enfim. E nós ficamos muito amigas, eu, ela e o esposo. Às vezes ela passava perto da minha casa e me dava carona. Então a gente sempre conversava sobre algumas coisas. E aí, dito isso, eles venderam essa farmácia onde eles trabalhavam e foram embora. E eles foram embora pra Londres. Quando eles foram embora pra Londres, a gente se despediu, a gente era amigo. Mas assim, isso a gente nunca imaginou, alguma coisa assim. Tipo, eles foram, ok, né? E a gente seguiu a nossa vida. Depois de mais ou menos um ano, né, amor? Eles voltaram pra passar férias no Brasil e eles chamaram a gente pra tomar um café da tarde com eles. Foi aonde nós começamos a conversar. Foi uma coisa bem informal e despretensiosa, assim. Foi mesmo pra matar a saudade e tal, conversar, zero, bater papo. Zero interesse. E foi onde a minha amiga, que se chama Cleides, inclusive se ela assistir esse vídeo, um beijo pra você, Cleides. Eu acho que ela nem tem noção do tanto que ela fez de diferença na nossa vida, né, amor? Ela e o Wilson. Pois o Wilson foi assim, bem incisivo. Incisivo. Só que na época eles tinham uma empresa lá em Londres, que era de limpeza, se eu não me engano, né, amor? É de reformas, né? Exato. E eles queriam me levar pra lá. Só que eu nunca foi muito o meu sonho de sair do Brasil, era mais o sonho do Thiago, mas não era um sonho que a gente compartilhava assim muito no começo, né? Vale a pena falar que assim, eu sempre tive, desde sempre, sabe? Eu sempre tive a impressão de que algum dia eu teria uma grande ideia que ele ia mudar a minha vida. Ele falava isso muito, verdade. Desde sempre, Carol me conheceu, eu já tinha essa ideia. Eu sentia dentro de mim que algum dia eu teria uma grande ideia. Não sei se seria abrir uma empresa ou, sei lá, inventar alguma coisa. Mas assim, talvez morar fora do Brasil não me parecia ser essa ideia. Mas de repente, não foi uma ideia que foi minha, mas era um sentimento que eu sempre tive. A gente sempre pesquisou, eu sempre pesquisei sobre intercâmbios e estudos e trabalho em outros países. E aí meio que quando a gente teve essa conversa, meio que deu um clique assim, sabe? Ligou uma coisa na outra do que a gente esperava. Uma coisa que estava até dormindo, eu acho, né, amor? Poxa. Mas uma coisa que eu tenho que falar aqui, eu acho que você não lembra disso, mas uma coisa que o Thiago falava muito era, cara, o mundo é muito grande. Pra gente morrer conhecendo só o São Mateus, Carol. Ele falava assim... Nascer, viver e morrer no mesmo lugar. No mesmo lugar. Pra ele era assim, não, a gente tem que fazer alguma coisa de diferente. Porque parecia que a gente já tinha um roteiro, sabe? Parecia que a gente ia casar, depois ia ter filho, depois não sei o ia morrer. Você a gente, tipo, a parecia gente, que era a mesma coisa sempre, né? Quando a gente se casou, como eu falei, nessa altura dessa conversa, a gente tinha, no caso, aí 2 anos de casado. A gente meio que percebeu que a gente estava seguindo o roteiro de várias pessoas que a gente conhecia, vários amigos nossos, várias pessoas conhecidas, que era se casar, comprar uma casa, comprar um carro, ter um filho, ter um emprego e viver a vida até o fim dos tempos. E não a gente que isso meio seja que, ruim, né? Mas não era mesmice, ruim, né? Mas isso, de certa forma, não parecia correto pra gente. A gente queria alguma coisa diferente. A gente queria tentar alguma coisa diferente. A gente sempre teve esse sentimento. Exato. E meio que a conversa que a gente teve com isso e com a Cleides foi assim, era a cereja do bolo que faltava pra gente poder ligar um ponto ao outro. Então, mas aí voltando à história, ela queria muito que eu fosse com eles e que o Thiago fosse depois, porque daí eu ia com eles. Então é isso, e aí a gente sentou nesse dia pra tomar o cafezinho da tarde, foi onde nós começamos a conversar. E eles queriam muito que eu fosse pra Londres com eles na próxima viagem já, assim, quando eles voltassem pra Londres. Pois, eles queriam... voltassem 15 dias, um mês depois já queria levar Carol, falou, opa! E aí aquilo ficou assim na minha cabeça, e eu assim, cara, não, sem Thiagueiras eu não consigo ir. E eu particularmente não falo absolutamente nada de inglês, né, assim, Thiagueiras ainda assim, desenrasca bem, e eu assim, zero, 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 só thank you e manada. E aí eu falei, cara, não, eu sozinha não vou. E não dava pro Thiago ir, porque eles precisavam primeiro estruturar, porque não ia ter como receber duas pessoas na casa deles assim, e além do que, das cenas das documentações, que Londres não é tão simples assim quanto
parece, quanto eu acho que muitas pessoas pensam, né, Assis? Poxa. E aí ficou naquilo e a gente começou a pesquisar um pouquinho sobre o Thiago, assistia bastante vídeo sobre Londres. Foi uma conversa mesmo que, assim, abriu a nossa mente, porque o primeiro convite que eles fizeram pra gente foi pra gente ir pra Londres, porque eles já conheciam, eles já moraram em Londres muito tempo, né, antes dessa volta deles pro Brasil pra tentar alguma coisa. Mas aí eles viam, eu não sei se o objetivo daquela conversa era realmente convidar a gente para Londres, mas naquela curiosidade que a gente tinha de conhecer alguma coisa fora, deles contarem como é que era Londres, se calhar deu o toquezinho ali para eles poderem convidar a gente. E na verdade esse foi o início de tudo, né? Exato. E aí a gente se apaixonou por Londres, a gente só sabia assistir vídeos de Londres, em casa já não tinha mais televisão, era só vídeo de Londres. E a gente via vídeo de gente filmando as ruas, a gente ficava apaixonado, a gente via esses parques, tipo esse aqui, né, esses, os pubs, e a gente começou, cara, Londres. Só que aí veio outras questões, obviamente. O frio, porque Londres é 100% muito. Mas para Londres frio. Eu não gosto de frio, mas para Londres eu acho que eu abriria uma exceção. Eu iria também. E aí foi quando a gente começou a pesquisar sobre aquela história que tá naquele vídeo que eu indiquei para vocês assistirem, sobre a possibilidade de uma documentação para nós sairmos do Brasil, né, Assis, já documentados. É, passaram-se alguns meses onde nós não obtivemos sucesso na nossa pesquisa. Foi aonde a gente viu que o sonho de Londres, se calhar, ficava um pouquinho mais distante do que a gente almejava, né, amor? Pois, até porque pelo que a gente pesquisou, vida de legal em Londres é um pouco mais complicada do que a gente esperava. A gente tinha medo também, pois, né? Pois, aí depois dessa conversa, assim, ficou acertado que de certa forma, o Wilson e a Cleides iam voltar para Londres. Eles criaram na gente aquela sementinha, né? Plantaram na gente aquela sementinha de querer sair do Brasil. E eu comecei, assim, a gente começou uma pesquisa, caso Londres não fosse uma hipótese, quais seriam as outras hipóteses? Eu assisti muito vídeo sobre documentação de Londres, muitos vídeos sobre Itália, muitos vídeos sobre Espanha. E vou falar a verdade para vocês aqui, cara. Portugal nem me parecia uma opção. E, na verdade, se você for pensar, é a opção mais lógica. Sim, sabe? Teria que ter sido a primeira, né, digamos teria assim. Que ter sido a primeira. E outra coisa que a gente não contou aqui. É, ao mesmo tempo disso, teve uma outra pessoa também que teve muita influência nessa nossa decisão. Não tanto quanto isso e a Cleides, mas eu trabalhava como a Carol falou, eu sou designer há 18 anos. E eu sempre trabalhei com fotografia, com designer, com vídeo, com edição e tal. Até por isso que a gente tem um canal, tô cansado de falar aqui, que a gente não tá aqui pra ser famoso no YouTube, mas sim pra eu treinar a minha profissão, porque eu não trabalho na minha profissão atualmente. Mas eu tinha um amigo, um parceiro de trabalho, um amigo pessoal, que é o Wagner Oliveira, até fotografou o nosso casamento, ele é fotógrafo profissional. E ele morou aqui em Portugal, na Espanha, há alguns anos atrás, ele morou por 4 anos. E ele sempre me contava as histórias dele daqui de Portugal, contava as histórias dele na Espanha, um pouco tempo que ele ficou na Espanha, mas mais de Portugal, assim, como é que era legal e tal. Só que chegou uma hora que ele teve, que deu vontade de voltar pro Brasil, depois de 4 anos morando aqui. Ele veio sozinho, sem a família. Pois, a família dele ficou no Brasil, etc. E ele sempre me contava, e eu acho que aquilo ali, de certa forma, também foi me alimentando durante um tempo. Até que chegou essa cereja no bolo do Wilson e a Cleides, que convidaram a gente pra sair. E eu meio que liguei as coisas a outro. Mas assim, a princípio, Portugal não era opção pra gente. Mas sabe aquela história do que o que não te mata te fortalece? Então a gente viu uma grande pedra, um empecilho naquele sonho que a gente tinha descoberto que nós tínhamos em mudar de país, enfim, mas nós vimos ali um empecilho em Londres, mas a partir do momento que a chavinha tinha ligado, a gente já não tinha mais a hipótese de desligar, porque a gente consumia muito e já estava fazendo parte do nosso dia a dia, principalmente do Thiago. Como eu disse no começo, eu não tinha essa vontade tão grande, né, assim, de mudar para fora. Mas aí vem uma questão que a gente, como casal, tem que até informar para vocês, abrir um parênteses muito grande aqui, sobre a decisão em casal. A partir do momento que o Thiago decidiu assim, né, que ele queria muito vir para fora, ele começou a tentar me convencer de alguma forma para que nós passássemos a sonhar juntos, né, assim. Foi quando ele falava dos vídeos, e falava da vida, e falava de como era, das possibilidades, das infinitas oportunidades que nós íamos ter daqui a alguns anos, enfim. Que até pra mim, que parecia algo distante, mas é um desejo que começou a queimar tão grande, assim, dentro de mim, assim, particularmente, que eu fazia de tudo
todos os dias me alimentar daquela informação, sabe? Saguera, gente. E é uma muito, coisa importante, muito, muito. Assim, que quando, a partir do momento que você tem, toma a decisão ou tem a ideia de sair do Brasil, você tem que dar um tempo para que esse sonho cresça no seu coração. Não é, de repente, um mês descobrir o Portugal e no outro mês já tá mudando para cá, sabe? Espera algum tempo para ver se esse sonho vai continuar queimando, sabe, no seu coração, se a vontade vai continuar, porque ter vontade dá e passa. Tem gente que tem vontade de fazer alguma coisa e no primeiro obstáculo desiste. O nosso caso não foi assim, a gente viu o obstáculo em Londres, só que depois do sonho de sair e morar em Londres, cresceu o sonho de sair do Brasil. O nosso sonho se transformou em sair do Brasil. Exato. Então, aí pra frente é que o nosso sonho tomou corpo, né? Começou a pesquisa e tal, e aí Carol começou a se convencer sobre sair do Brasil também. E aí, gente, eu vou dizer pra vocês, não foi fácil em nenhum momento. Quando a gente fala pra vocês que, cara, na dificuldade é onde a gente sabe que persiste, que se for algo que você queira, vai dar certo, uma hora vai dar certo. A gente sempre tem uma frase que acompanha a gente desde quando a gente decidiu mudar para Portugal e quando a gente criou o canal, a gente trouxe aqui para mostrar para vocês que aquela de deu muito certo até agora para começar a dar errado. Essa é a frase tema do Casal Buscapé, deu muito certo até agora para começar a dar errado. Vocês não têm noção do tanto de coisa que deu errado, né, Assis? Gente, era falta de dinheiro no começo, depois que as coisas foram tomando corpo, era as coisas que não estavam certo, era a gente queria vir legalizado, né, amor? E não dava certo, a gente não conseguia. A gente foi descobrir que a família do Thiago era escravo. Essa foi a nossa primeira etapa, assim. Nesse vídeo que a Carol recomendou aqui, falando sobre o visto que a gente veio pra Portugal, conta muito sobre isso. Sobre a nossa. Por isso que a gente não vai perder tempo aqui contando. Depois vocês assistam o vídeo lá. Conta sobre a minha busca por parentes, né? Ah, que se fossem europeus ou não, pra ver se a gente tinha direito. A Carol também, a gente conta tudo naquele vídeo lá, então é importante vocês. Então a gente não desistiu no primeiro não. E uma da lição que eu quero que você saia desse vídeo aqui é: não desista no seu primeiro não. Porque assim, gente, vai parecer que é algo super impossível de você conseguir, porque realmente parece, né? E depois que a gente olha pra trás, a gente fala, cara, foi tão de boa, olhando pra trás parece que foi tão fácil, mais fácil do que foi passando, então creia que uma hora vai dar certo. A verdade é que, tudo parte do princípio daquela coisa que a Carol falou agora há pouco, e que é o pensamento em conjunto. Nós dois, primeiro, tudo bem que a vontade era mais minha e tal, mas a Carol, ela também embarcou na onda. E assim, o próximo vídeo que a gente vai fazer é falando especificamente sobre as nossas fases do nosso planejamento, que eu acho que vai ajudar muito vocês também. No próximo vídeo a gente vai falar sobre isso, mas já falando pra vocês aqui, o convencimento da Carol foi tomando corpo conforme eu criei um planejamento. As etapas foram sendo concluídas. Exato, eu criei um planejamento que a gente ia trabalhar, fiz os cálculos todos, né, de dinheiro que a gente ia levantar, do que a gente ia vender. E assim, conforme a gente foi vendo que o nosso planejamento estava dando certo, as coisas elas foram clareando e a gente foi percebendo que era possível, que era real. Da mesma forma que a gente assistia muitos vídeos e se alimentava muito da expectativa que a gente via nos vídeos, as pessoas que vinham davam certo, eu falei, cara, só depende da gente mesmo ir tentar bem planejado e fazer acontecer. E foi isso que a gente fez, basicamente. Depois daquela sementinha que cresceu na gente lá no começo de 2016, a gente passou todo o ano de 2016 executando o nosso planejamento. Exato. Que é o motivo do próximo vídeo, como eu já falei. E aí, no começo de 2017, a gente pousou em Portugal. Mas isso vai ficar para um vídeo à frente. Opa! Bom, então é isso. Para você que tinha curiosidade para saber qual foi o nosso primeiro passo de decisão, foi assim que tudo começou, tá, gente? Ou seja, nós éramos um filhinho de Londres ali nascendo, mas a gente concretizou o sonho vindo para Portugal e hoje nós somos muito felizes aqui. O futuro a Deus pertence, né, gente? A verdade é assim, para você que já tá triste por saber que Portugal não era a nossa primeira opção, a gente depois que... Portugal surpreendeu muito a gente. Portugal surpreendeu muito a gente. Não surpreendeu tanto porque a gente pesquisou e sabia o que a gente ia esperar. Exatamente. Ia passar aqui. A gente sabia desde o Brasil como é que seria a nossa vida aqui. A gente fez uma perspectiva, criou uma perspectiva sobre isso. Mas depois que a gente chegou em Portugal, a gente se apaixonou por esse país. Antes de você falar, queria ir pra Londres e ver pra Portugal. Portugal é refúgio. Não. Sempre tem os haters. Portugal se tornou a nossa primeira opção. E hoje Portugal é nossa opção, sabe? A gente se apaixonou por esse país. Fizemos acontecer, gente. E o que a gente construiu nesse país aqui, nesses 4 anos que a gente tá aqui,
sabe? Eu não sei se a gente conseguiria, talvez, se a gente tivesse ido para Londres. Talvez nossa história não teria dado certo, né? Até porque as nossas dificuldades seriam muito maiores. Porque, assim, na nossa opinião, Portugal é realmente a melhor opção para os brasileiros, tá? É, quando se pensa em sair do Brasil. Então é isso, galera. A gente, como vocês viram aí, Portugal não foi o nosso sonho inicial, mas nós fizemos acontecer e Portugal se tornou a nossa oportunidade, tá? Nós vimos em Portugal a oportunidade de crescermos, de sermos melhores e de termos um futuro e de dar um futuro, né, Thiago, para os nossos filhos e para os nossos aí para frente. É, então é isso. Hoje se iniciou uma etapa, eu tenho certeza que vocês vão adorar. Vocês viram aí que a gente tem bastante história para contar e o próximo vídeo tá cheio de novidade para vocês, tá bom? Então, não se esquece de se inscrever no canal e de curtir esse vídeo, porque essa série vai ser muito legal, tá bom? Vocês assistirem e aproveitarem esse tempo aí do Brasil pro planejamento de vocês. E mais uma vez, a gente vai fazer com que vocês entendam que o planejamento é a chave de todo sucesso. E a execução também, né, Assis? Não basta planejar, tem que executar. Então é isso. Não esquece de curtir, comentar e compartilhar esse vídeo, porque vem muito mais sobre a nossa série aqui em Portugal. Como vai ser o nome da nossa série, amor? A gente pensa nisso depois. Comenta aqui. Que nome você quer pra essa série? Comenta aqui embaixo que a gente vai estar super atento nos comentários de vocês, tá bom? A gente fica por aqui. A gente se encontra amanhã no próximo vídeo do Casal Buscapé lá no Instagram, sempre com conteúdos em real time, tá bem?